Fala, Jorge, tudo bem? Fala, boa tarde. Tudo bem? Ainda faltam 17 jogos para acabar o campeonato, né? Mas o Flamengo tem sido figura frequente no G4 do Brasileirão. Imagino que, claro que o título é o principal objetivo, mas a Libertadores é um objetivo grande este ano, né? Se mantiver essa pegada, você sente que a Libertadores, a cada rodada que vai passando, está ficando mais perto mesmo que hoje para o Flamengo? Essa vaga na Libertadores, respeitando todo mundo, mas é uma realidade? O time está forte para estar na Libertadores de 2017? Ah, o pensamento é esse, né? Acho que, como você falou, respeitando todos, que não tem jogo fácil no Brasileiro, é só jogo difícil. Então, o nosso objetivo hoje é, acho que todo mundo pensa isso, até os torcedores pensam, é chegar no Maracanã, voltar ao nosso Maracanã, ali entre os quatro ali primeiro, porque não tem nada melhor do que chegar no Maracanã com a nossa torcida nos apoiando ali entre os quatro. Então, o pensamento é esse, tá chegando ali, brigando, concorrente ali entre os quatro para poder disputar uma Libertadores. E, claro, pensar no título também. Claro que está longe ainda disso, mas hoje o pensamento é esse, chegar ali no Maracanã com a nossa torcida ali a favor, entre os quatro primeiro. Jorge, aqui. Boa tarde. Tá. Agora o Flamengo ele muda de competição, né? Vai jogar a Sul-Americana. Eu queria que você falasse o que o atual elenco do Flamengo tem para oferecer, porque o Flamengo não vem bem na Sul-Americana, né? Até dei uma conferida aqui, o máximo que ele chegou foi às oitavas. O que o elenco do Flamengo hoje tem de diferente dos que passaram? Olha, acho que hoje diferente, acho que é a união, né? A união faz a força, então acho que o grupo tá mais unido hoje, se for ver individual em cada jogador, acho que todo mundo está bem e o objetivo é ganhar essa Sul-Americana, né? Acho que qualquer campeonato que o Flamengo entra para jogar é ganhar e ser campeão, mas o grupo está bastante unido, está com muita vontade de vencer todos os jogos para poder mostrar para quem está aí nas competições. Jorge, o Zé Ricardo deu a entender ontem, após a vitória, de que deve escalar um time um pouco alternativo, com jogadores que não vêm atuando com muita frequência no Campeonato Brasileiro, mas por você estar voltando agora, gostaria de saber se você pensa também em participar dessa partida, ganhar um pouquinho mais de ritmo, o que você tem a dizer sobre isso e também confiança nos jogadores que vão entrar nesse jogo. Né? Ah, sobre ele for mexer no time para poder poupar algum jogador, acho que com certeza deve ter isso, mas em minha relação a mim, sobre mim, acho que se tiver que jogar, eu vou jogar, porque eu voltei agora de uma lesão. Então, vai ser melhor para mim, para poder pegar o ritmo de jogo novamente. Mas, claro, se ele optar em botar o Chiquinho, botar outros jogadores, vou torcer para meus companheiros, vou estar ali ajudando eles e torcendo para eles. E, entre outros jogadores, eu acho que qualquer um que entrar vai fazer o melhor de si para poder ajudar a equipe a sair com a vitória. Que vai ser importante sair com a vitória de início de uma competição boa. Jorge, boa tarde. Boa tarde. Primeiro, enfatizar aqui a minha admiração pelo seu trabalho e o que você vem desenvolvendo no Flamengo. Eu vou pedir a você, eu vou te pedir para que você dê uma olhadinha para trás. Vou te fazer uma pergunta. O que você acha que os jogadores de futebol que atuam nas divisões de base ter um cartão de transporte esportivo que principalmente atenderia aqueles jogadores que jogam em equipes de menor investimento? Você acha que isso seria legal, Jorge? Não entendi esse final da pergunta. Nós fazemos um movimento para que os atletas que estão nas divisões de base recebam um cartão de transporte esportivo. Ah, sim. Né, principalmente aqueles jogadores que atuam em clubes de menor investimento. Você acha que essa ferramenta ela serviria para esses jogadores, Jorge? Claro, com certeza. Até pouco tempo atrás, tem um ano de profissional, depois que subi tem um ano, mas até um pouco tempo atrás eu pegava ônibus, camisa de escola, com o meu Rio Card na humildade. Eu acho que um dos motivos de eu estar aqui hoje conquistando o que eu estou conquistando no Flamengo é sobre a humildade que eu tenho, não só de mim, mas de família. Que até, você lembrou bem, até agora pouco tempo atrás, só olhar para trás e eu ver que eu passei. Chegava aqui camisa de escola, e os jogadores com mais condições financeiras chegavam com carrão e eu chegando na minha humildade. E hoje estou podendo ter meu carro, minha casa, minha família bem estruturada, então acho que você fez uma pergunta muito boa e lembrou bem sobre olhar para trás e poder ajudar o próximo. Então o que eu puder ajudar para essas pessoas,
que eu vejo aí na concentração, os atletas aí vindo de longe, ficar longe de família, acho que o que eu puder jogar, puder ajudar, eu vou ajudar com chuteira, com roupa, como eles me pedem, alguns me pedem, eu sempre ajudo, então acho que isso é importante no futebol. Então, da minha parte, eu vou fazer o que eu puder para ajudar o próximo. Jorge, aqui. Ter uma semana, talvez, para os jogadores principais de folga, entre aspas, sem jogo, vai ser importante, você acha, para essa sequência de Campeonato Brasileiro, já que o Zé deve optar mesmo por esses jogadores que não vêm atuando tanto na Série A, e esse novo corte de cabelo também aí é a promessa inversa, tem gente que deixa o cabelo crescer para cortar no título, você mudou agora o visual? Eu mudei, agora vou tentar manter assim, um corte assim, bem baixo assim, é que não ficou muito feio não, acho que não ficou tão ruim assim não, né, mas... Quem está acostumado com cabelo grande acha estranho mesmo, como até os atletas me zoaram. Mas em relação a esse jogo de quarta-feira, vai ser muito importante a equipe entrar muito concentrada. Dependente do time que o Zé montar ali e botar para jogar, vai ser importante demais o grupo tá unido ali. Então, acho que nesse jogo do Grêmio aí, eu acho que a gente mostrou a união. O Pará fez um cruzamento, uma assistência muito linda, eu Rodinei lá em cima dele. Então acho que isso não tem importância de quem começar jogando, porque o que importa é a união e a favorecer a equipe. Jorge, boa tarde. Boa tarde. O cenário no Flamengo é incrível, né? Terceira colocação, poucos pontos do líder. A torcida está embalada, a estreia do Diego, o gol do Damião. O discurso é bom, é título? Vocês estão lutando por título? É esse o discurso? O discurso é esse, claro. Como eu falei, falta muito ainda em pensar em título, ainda tem 17 jogos ainda, que são 17 jogos muito difíceis e que pode acontecer de tudo nesse brasileiro, mas o objetivo e o pensamento do elenco, da diretoria de todos é o título, que cada um do Flamengo quer respirar esse título, então a gente quer dar isso para o torcedor, quer dar isso para todos e dar essa alegria para todos, então o objetivo hoje é pensar em cada jogo, mas claro que o título está na cabeça de todos, como de outros clubes também, mas vamos ter que pensar passo a passo para poder vencer esse título. Fala, Jorge, beleza? Tudo bem? Tá. Tem mais gente hoje aqui, né? Depois das Olimpíadas, várias perguntas. Viu alguma coisa de Olimpíada, não? O que te chamou a atenção, assim? Estava concentrado, todo mundo sempre está dando uma zapeada aí na concentração e tal. O que te chamou mais atenção, assim, dos Jogos Olímpicos? Acho que praticamente tudo, né? O que eu pude acompanhar, eu acompanhei, mas... que o principal, claro, que é o futebol, foi esse levante que a seleção teve. Claro que estava tendo aquelas críticas ali no início, que teve aqueles empates de início, estava tudo para sair na primeira fase. Eu acho que a crítica faz a gente favorecer, a gente pensar mais forte, né? Como o Marquinhos falou na entrevista, que as críticas fizeram ele só aumentar a confiança deles. Então, acho que todo jogador de futebol tem que ter isso na cabeça, de que cada crítica tem que ver aquela que for melhor para si, para poder botar em prática. Então, o que eles fizeram, né, nessa reta final, foi merecido esse título deles. Se for ver, contra a Alemanha, jogaram bem melhor. Estava sempre ali em cima, ali, atacando bem mais. Então, foi merecido. Dou os parabéns para eles. O próprio Micali também, que tive com ele, tive a oportunidade de estar com ele no Mundial, nos amistosos da Olímpica. Então, ele está de parabéns também, que é um excelente treinador. Obrigado, Jorge.